Olá, pessoal do primeiro ano, tudo bem? Hoje, na nossa aula de matemática, aprenderemos um pouquinho sobre sequência numérica. Nós já sabemos uma sequência, um tipo de sequência, que é a sequência de um em um. É quando nós contamos normalmente 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 e assim vai. E vamos aprender também a sequência de dois em dois, de 5 em 5 e de 10 em 10. Vamos começar pela sequência de 1 em 1, que é a que nós já conhecemos. Nessa sequência, que sempre começará pelo número zero, nós vamos acrescentando 1, sempre 1 a este número. Então, 0 mais 1, 0, 1. Depois do 1, quem virá? 0, 1, 1 mais 1 é quanto? 2. E aí vai, sempre acrescentando 1, 2 mais 1, 3. 3 mais 1, 4. 4 mais 1, 5. 5 mais 1, 6. 6 mais 1, 7. 7 mais 1, 8. 8 mais 1, 9. 9 mais 1, 10, e assim vai. 10 mais 1, 11, e assim vai direto. 11 mais 1, depois mais 1. Na sequência de 1 em 1, a gente acrescenta sempre 1. Aqui, Tia Milena está usando para poder explicar a vocês o material dourado, mas vocês podem utilizar grão de feijão, bola de gude, até mesmo lápis, tá bom? Agora, vamos prestar atenção na sequência de 2 em 2. Nessa sequência, nós acrescentaremos ao número duas unidades, sempre começando pelo zero. Então, a sequência numérica começando pelo zero, nós vamos acrescentar duas unidades. Zero mais dois. Zero na cabeça, um, dois. Então, ó, zero, dois. Quanto que é 2 mais 2? 2, 3, 4. Agora que eu tenho 4, eu vou acrescentar novamente duas unidades. 4 mais 2, 4, 5, 6. 6, 7, 8. 8, 9, 10. 10. 11, 12. 12, 13, 14. 14 mais 2, 14. 15, 16. 16 mais 2, 16. 17, 18. E 18 mais 2, 18. 19, 20. Deu para entender, pessoal? Nessa sequência, nós fomos formando os números, né? De dois em dois. 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Nós fomos acrescentando duas unidades, fomos pulando duas casinhas. 0, 2, 4, 6, e assim vai. Ok? Na sequência de 5 em 5, nós iremos acrescentar quanto, pessoal, ao número zero? Vamos começar pelo número zero. Nós podemos começar por outros números também, mas a tia está dando aqui o exemplo do início, tá? Então, nós vamos acrescentar 1, 2, 3, 4, 5 unidades. Vamos lá? 0. 0 mais 5. 0 mais 5. 0 na cabeça. 1, 2, 3, 4, 5. Então, depois do zero, na sequência de 5 em 5, virá o 5. 0, 5. 5 mais 5. Quem vai vir depois do 5? 5. 6, 7, 8, 9, 10. Pode arrumar também um do lado do outro para ficar mais fácil de contar. Se na hora da atividade, na hora da prova, não tivermos o material dourado ou qualquer outro tipo de ajuda, a gente pode fazer risquinhos no caderno
ou podemos contar com os nossos próprios dedinhos. Por exemplo, 10. Quem vem depois do 10 na sequência de 5 em 5? Vou acrescentar mais 5. 10 na cabeça, 11, 12, 13, 14, 15. Depois do 15, 16, 17, 18, 19, 20. Depois do 20, 21, 22, 23, 24, 25. Depois do 25, 26, 27, 28, 29, 30. Depois do 30, 31, 32, 33, 34, 35. 35 mais 5, 35. 36, 37, 38, 39, 40. Depois do 40. 41, 42, 43, 44, 45. Depois do 45, 46, 47, 48, 49, 50. 50 mais 5, 50. 51, 52, 53, 54, 55. E 55 mais 5, 56, 57, 58, 59, 60. Ok, vamos ver como ficou a sequência de 5 em 5? 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Ok? Essa sequência de 5 em 5 é a sequência que nós encontramos no relógio ao marcar as horas. Começamos aqui do 0, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60. Estão vendo? Que marcam os minutos, né? No relógio, nós nos guiamos com o ponteiro maior para contar os minutos, que aqui no relógio apresenta uma sequência de 5 em 5. Vocês aprenderão mais à frente, ok? E temos também a sequência de 10 em 10, onde nós iremos acrescentar, somar ao número 10 unidades ou uma dezena. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Começando pelo 0 e acrescentando 10, nós temos 0 mais 10, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Depois do 10, 10 mais 10, 20. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 mais 10, 20. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E aí vai, pessoal. 30 mais 10, 40. 40 mais 10, 50. 50 mais 10, 60. 70. 70 mais 10, 80. Depois 90. 100, e aí vai, 110, 120, 130, então a sequência de 10 em 10 ficou 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, porque nós vamos contando de 10 em 10. Tá ok, meus amores? Vamos agora às atividades que a gente fará na folhinha, vamos lá? Então, meus amores, nessa atividade vocês vão completar as sequências de 2 em 2, 5 em 5 e 10 em 10. É só ir somando de acordo com a sequência. Na de 2 em 2 vocês vão somando mais 2, mais 2, mais 2. Na de 5, mais 5, mais 5, mais 5. E na de 10 vão somando mais 10, mais 10, mais 10. Conforme Tia Milena explicou, tá bom? Qualquer dúvida estou aqui, podem me procurar. Façam com atenção. Um grande beijo e até a próxima aula. Tchau, tchau!